dia, bom dia, pessoal, família Santos pra vocês, com mais um vídeo. Chegando aqui, viu? Cabelo do papai Santos tá no grau, rapaz, tá achando o quê? Ó, chegamos aqui agora nessa casa, vamos cortar uma árvore, vou mostrar pra vocês. Olha aí. Esse pinheiro vai cair. Lembrando, né, a gente corta essas árvores aí por precaução do cliente, tá perto da casa aqui, tá vendo? A casa tá aqui e o pinheiro tá aqui. Ventou bastante ontem, o cliente tá com medo, tá preocupado, entendeu? Vou ver aqui, provavelmente eu vou tirar uma cerca dessa, ou talvez não. Dá pra jogar por cima. É. Dá pra jogar por cima. Beleza? Bora lá então. Meu cabelo. Vou passar lá mais tarde pra fazer um dedo. Passa lá em casa que eu vou cortar seu cabelo hoje. Pessoal, essa aqui abre, eu vou subir lá, tá vendo? E ela tá inclinada pra casa. Então a gente corta as árvores, pessoal, é por segurança do cliente mesmo, tá vendo? Ela tá inclinadinha pra cá. Então eu não posso cortar essa árvore toda. Eu tenho que subir lá e ir cortando pedaço por pedaço. Aqui tá enchendo. Olha lá onde que tá o Ney. Vamos, Ney? Dá um zoom nele, né? Colocar a árvore pra cair? Tô aqui em cima e o Ney tá querendo cortar lá. Ele falou pra mim mandar o motosserra pra ele que vai cortar, né? Um pouquinho alto aqui, viu, Ney? O pessoal descendo agora, vou mostrar vocês como que tá o tamanho da. Como que já tá. O Ney tá tirando aqui. Olha aí. Diria eu que a metade já tá pronta, né? Vamos lá então. Se fosse mais grande, teria que tirar a cerca, entendeu? A cerca do outro lado ali. Tá lá bonitão. Vai dar uma viagem só. O meu cabelito, você tá precisando de um aparo também, bonito. Aqui, ó. Ô, Geis, um apelo aí, Geis. Passa o facão. Aqui, ó. O pessoal falou que aquela máquina que nós ganhou do cliente lá, nós podia ter cortado seu cabelo. Ih, a lâmina não corta, não. Tá cego. Fazendo um stop aqui, pessoal. Parando aqui. Fazer um lanchinho de água, né, Ney? Ó, hoje o lanche é por sua conta, viu? Ó, passando no lugar mais caro. É pior que tá tudo fechado, né? Graças a Deus. As árvores que a gente corta aqui, a maioria delas é porque tem perigo na casa, né? Essa aqui, perigo na casa. Fala pro pessoal aí, o tanto de árvore que caiu ontem. Você ficou sem luz ontem, não foi? Fiquei, de 5 da tarde, eu fui deitar, já era quase meia-noite, não tinha voltado de rir. Tá vendo? Porque a árvore caiu e quebrou redes elétricas. Então, assim, a maioria das árvores que a gente corta, galera, é porque tem um risco, né, Ney? Uhum. Nós nunca fomos cortar uma árvore, tipo assim... Pro esporte. Ninguém corta árvore pro esporte. Eu gosto de fazer todos os trabalhos. Mas eu gosto de cortar árvore, sabe? Principalmente as árvores que representam risco, né? Pra família, sabe? Você tirar uma árvore igual essa, qualquer momento ela tava pra cair, porque tava muito inclinada. Então, eu me sinto fazendo um papel bom, sabe? Olha aí. Olha. E ela tá torta, né? E essa é uma árvore muito fraca. O pinheiro, olha, ele é muito fraco. Ele quebra muito. Olha aí. É o que eu tô fazendo, eu tô subindo, a corda tá lá em cima, ó, a corda. Tô amarrando as galhas e descendo as galhas bem devagarzinho, porque o cliente ali também, tem um vizinho ali que ele falou que não quer que caia nada lá não, entendeu? Não é um vizinho chato, mas a responsabilidade da gente é não deixar, né? Cadê o Ney? Aí, opa! Tá. Vamos lá então? Pessoal, isso aqui é uma técnica que eu já uso há muito tempo. Aqui, porque essa aqui tá no vizinho. Tá vendo? O vizinho ali. Então, conforme eu vou cortando, tem dois tipos de corte pra gente fazer. Se você cortar aqui em cima, olha. Se você cortar aqui em cima, ela vai descendo devagarzinho e não dá aquele impacto. Se você corta de baixo pra cima, né?
ela dá aquele impacto e ainda tem a probabilidade de prender o motor, né? Gosto de cortar nesse caso aqui de cima, que ela vai descendo bem devagarzinho. E aí dá tempo do bonitão segurar ainda, né? Beleza? Bora lá então. Já nasci assim. Ó, lasqueira, e gastei, ó. Tá pendurado, tô segurando aqui. E aí o Ney tá abrindo espaço pra ele chegar aqui. Aí já pode tirar, tá vendo? Não indo pro vizinho. Você sabe como é que os vizinhos, né, Ney? Perfeito. Posso soltar? Pode. Ok. Good job. Viu? Trabalho em equipe, né? Agora eu faço um outro, né? E assim vai fazer até aqui, ó. Só essa parte aqui do vizinho, tá vendo? Essa aqui tá pronta. Agora eu jogo a corda lá pro bonitão. Beleza? Ó. Vizinho, cortou, pendurou, puxou. Perfeito, hein? Não, mas eu vou segurar ela aqui pra você. Falta três. Hã? Estou ali embaixo. E eu já vou passar a máquina. Eu já tô cortando aqui. Fiz pela metade, vou fazer o dente aqui pra tirar o peso pra lá, né? É trabalhador mesmo, né? Colocou aquele monte de gás lá em mim. Se for Nutella, não aguenta não, né, Ney? Não aguenta não. Nutella, Ney. Como é que Nutella o quê? É pra cagar e não rola. É besta. Você vai cortar o cabelo hoje? Eu? Uhum. Será que tá alto? Cadê a árvore? Sumiu. Rapaz, beleza. Ô Ney, você quer que eu já meta o pau nela já? E já corta o tamanho, certo? Acho que terminou, o cliente sai, gosta do serviço, que ficou muito bem feito. Carninha, a gente vai carrinhar aqui. E o cliente saiu aqui e pediu pra cortar essa outra aqui, ó. Antes de nós ir embora, vai mandar cortar de lá também. Cortar as outras também. Agora a gente veio pra cortar essa aqui. E agora tem que cortar essa outra aqui. Agora, pessoal, aí a gente volta pra limpar aqui e cortar aquela dali. Mano, mas na hora que eu voltar, já vou voltar cortando. Já limpa a bagunça tudo uma vez, né? Coincidência, o cliente saiu aqui, perguntou da onde que a gente era, entendeu? Falou que é do Brasil. Ele falou que 1966, ele estava no Brasil, na época do cruzeiro. Levou poucos dólares, que deram muito cruzeiro, entendeu? Ele falou que ficou em Rio de Janeiro, Recife, em São Paulo. Ele foi de férias. É uma coincidência. Como é que tá aqui, ó? Só torinha. Bem organizado. Ô, Ney, você também é organizado, hein, rapaz, não é? Organizou aqui.
pra caber a árvore toda, né? Pessoal, agora o Ney vai segurar aqui e eu vou fazer o último corte lá. Beleza? Pronto, Ney? Você garante? Você garante segurar? Vamos lá então? Mete o pau? Colocou eu e nem pra cortar a árvore, ninguém segura não, né? Carregar agora. Pessoal, como o dono da casa decidiu cortar mais árvore, olha aí. A caminhonete tá carregada. Então eu vou lá agora descarregar essa caminhonete e volto aqui pra pegar o resto. Porque ele quis cortar mais uma árvore, então a gente calculou uma caminhonete pra aquela árvore toda, né? A primeira. Não deu, vou lá descarregar, volto aqui agora. Só eu cheguei aqui agora pra descarregar. Colocando o restinho lá nas galhas, tem esse resto aqui e tem um pouquinho também do outro lado. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês quando a gente passar pro lado de lá. Vamos limpar isso aqui primeiro. É isso então, pessoal, terminando aqui agora. Você já deixou seu like aí? Deixa seu like aí, né não, Ney? Ele merece o like aí, não merece? Duas árvores em menos. Meio dia de serviço, né, Ney? Caiu meio dia de serviço, né? Pra limpar que demorou, né? Beleza, pessoal? Todos vocês, então, aí, ó. Vai deixando seu like, gostou do vídeo. Também, inscreve no canal. E fala aí, que pegamos um vizinho pra cortar. Ah, tá. Eu tava esquecendo. O vizinho chegou aqui, gostou do trabalho. É, pediu pra gente lá dar o orçamento ali, ó. Essas árvores vão cair semana que vem. Pegamos um trabalho aí pra fazer também. Arrumamos as cordas aqui, não deixamos cair nada do lado dele, né, Ney? Ele falou que ficou bastante satisfeito, a gente não deixou cair nada lá. Amarramos as cordas, puxamos tudo lá de cá. Tiramos nosso tempo, né, para fazer um trabalho de qualidade. E a responsabilidade também fica deixando cair as coisas no quintal dos outros, não é certo, né? Ela gostou bastante. Pegamos as árvores para cortar do fundo e ainda o quintal para limpar, né? As folhas para limpar. Lá dá umas 3 a 4 caminhonetes de folha, beleza? Saindo aqui agora, o Ney vai ficar aqui, né, Ney? Mais um pouquinho. Eu tenho mais dois apontamentos hoje, tem mais dois clientes para ver. Um de cerca e um de landscape, jardinagem. Já tô saindo e o Ney toma conta aqui. Ô Ney, última viagem, né? De hoje, né? Valeu. Valeu. É isso, pessoal. Gostou do vídeo? Deixa o like, se inscreve no canal pra mais vídeos como esse. Valeu. Olha o cabelão do Papai Santos, hein, Ney? Ficou bom. Você vai cortar o seu hoje? Vai, eu acho que vou. Vai dar tempo de cortar. Então faz uma promessa, pessoal. Você vai cortar o cabelo? Vou tentar. Não, você vai mostrar o pessoal. Amanhã eu vou ver, né? Se eu não desistir até amanhã... Já estou em outra casa. Olha aqui o que a cliente quer que eu faça. Olha aqui, ó. Eu tenho que entender isso aqui tudo, ó. É a planta do jardim dela. Essa casa aqui é a casa que a Mãe Santos limpa a casa, né? Mãe Santos limpa essa casa. Eu tenho que pintar essa casa aqui também, a parte do fundo. Mas aqui a gente veio para fazer o landscape, né?